aí galera, show! Belezinha? Léo Zera na área para mais um vlog diferente dos iguais aqui no canal Show do Léo.com, meus filhos do céu! E hoje galera, hoje é dia 23 de dezembro, meus filhos do céu, sexta-feira. Mais um dia pra gente se iniciar os trabalhos aqui no application, meus filhos do céu. E olha, hein, chegou uma encomendinha aqui pra mim, ó. Olha essa caixa aqui, rapaziada, tem um item aqui muito importante para nós motoristas de aplicativo, hein? Sabe o que é isso, meus filhos? É uma câmera de segurança. Eu sempre falo para vocês que a gente motorista de aplicativo tem que se precaver, enfim, rapaziada, tem que ter o máximo de segurança possível. Então chegou para nós aí essa câmera aqui, mano, que eu vou fazer um unboxing para vocês. Vou mostrar tudo bem bonitinho aí para vocês, tá bom? E eu super recomendo você que é motorista de aplicativo, mano, compre uma câmera de segurança, meus filhos do céu. Se você não tem condições de comprar uma câmera de segurança, meu, baixe o aplicativo da Stop Club e usa, mano, a câmera escondida do aplicativo, que é muito útil, tá ligado? Grave, mano, grava as viagens de vocês. Qualquer BO aí você tá segurado, beleza, meus filhos do céu? Então, rapaziada, aguarde os próximos vídeos aí que eu vou fazer um unboxing dessa belezinha aqui que chegou pra mim. Vou mostrar tudo pra vocês, certo? Vocês sabem que eu sempre falo aqui pra vocês em questão de segurança, né, mano? Eu sempre prego a segurança aqui pra vocês. A segurança é mais importante do que tudo, meus filhos. Então é isso, rapaziada. Vamos iniciar mais um dia aqui nos aplicativos. Se você é novo aqui no canal, já chega se inscrevendo aí, ativando o sininho de notificações pra você não perder nenhum tipo de conteúdo, família, que eu venha postar aqui nesse canal maravilhoso, meus filhos. Fideliza o like aí pra nós. Seu like é super importante. E comenta aí nos comentários suas dúvidas, sugestões de vídeo, meus filhos do céu. Seus feedbacks, comenta tudo aí que é tudo nosso, demorou? Então é isso, rapaziada. Tô indo lá em casa agora guardar esse pacote pra gente abrir junto, mano, e eu mostrar tudo pra vocês. Essa câmera de segurança, demorou? Vamos, que é tudo nosso, meus filhos do céu. Galera, show, então é isso. Vamos ficar online aqui na mamãe Uber, meus filhos. Então vamos, né? Meter aquele velho destino pro Itaim, meus filhos. E vamos que vamos. Online, família, show. Estamos online na mamãe Urbi. Galera, agora vamos zerar nossa tripa aqui, né? Rodamos 153 km ontem. Zerada a tripa. Combustível tá tendo pra nós trabalhar hoje aí, né? Com fé em Deus, papai do céu, vai dar tudo certo. Então, rapaziada, vou bater uma latinha já ali pra São Miguel, ali pra Penha de França. Vamos, que assim que eu pegar a primeira do dia, eu volto aqui com vocês, demorou? Galera, então é isso, tô batendo uma latinha aqui, sentido São Miguel, sentido Penha de França. E é o seguinte, tá tocando muita corrida, mano. Tipo, Curuçá, Itaim, Itaquá, Itaquera, tá ligado? Jardim Helena, porque o pessoal tá tudo aqui no centrinho aqui fazendo compra, né? Aqui no centro de São Miguel. E não tô com nenhum sentido subindo Penha, nenhum sentido Tatuapé, meus filhos. Então, assim que tocar a boa aí, eu volto com vocês, beleza? Boa, rapaziada, tocou a primeira aqui do dia aqui, Tatuapé, mano. Vamos que vamos. Papai do céu, abençoe nosso empreitado de hoje. Já deu certo, em nome de Jesus. Amém, meus filhos? Então, amém. É, galera, show. Acabei de chegar aqui no Shopping Anália Franco. Aí desembarquei os packs ali. Daí tocou uma Vila Constância aqui, mano. Vila Constância é lá perto de Moema. Então vamos aí levar esse Pax aí. Vamos pra cima, meus filhos do céu. Aí, ó, Chopão aí de rico, Chopin Alha Franco. Vamos que vamos, meus filhos do céu. É, galera, show. Cheguei aqui na Vila Constância, viu? Foi mais pra frente aqui do aeroporto de Congonhas, mano. Tá abaixo do Campo Belo, meus filhos do céu. Então tô com a Uber aqui ligada e a Pop ligado. Vamos subir pro Itaim, né, mano? Vamos ver quanto deu a nossa corridinha aqui. Olha, marcou R$51 e a Pop me pagou R$46. Essa Pop tá osso, viu, meus filhos? Você tá doido, mano, mostrando um valor e cobrando outro, mano. Você tá louco, família. Então vamos bater uma latinha voltando aqui ali pro aeroporto, ver se nós pega alguma coisa pro Itaim, mano. Vamos que vamos, família, show! É, galera, show, tô com a Vila Madalena. Tô a 900 metros de pegar esse Pax, meus filhos. Então vamos que vamos embarcar esse Pax aí, é Fábio o nome dele. A Vila Madalena, meus filhos. A Vila Madalena. Aí, ó, Fábio. É isso aí, galera. Começou a cair uma aguinha aqui, ó. Nossa senhora. Então é isso, rapaziada. Vamos embarcar o Fábio. E assim que chega na Vila Madalena, eu volto com vocês. Vamos que vamos.
É, galera, show. Cheguei aqui na Vila Madalena, 58,60 na Uber e 46 na Pop. Rapaziada, é o seguinte, eu comi bola, mano. Tinha a taxa da câmera, né, 9,90, e foi descontado daquela outra viagem de 50 e poucos reais. Por isso que ficou 46. Olha eu jogando aplicativo sem saber, né, rapaziada? Aliás, passando desapercebido, né? Então é isso, galera. Agora o movimento morreu, ó. Vocês podem ver, não tem dinâmica alguma. Ó, ó o mapa como tá. Você tá doido, família. Morreu, morreu o aplicativo agora. Agora eu vou parar em algum lugar seguro aqui. Vamos esperar tocar o aplicativo, né? É isso então, rapaziada. Acompanha o vlog até o final aí. Solta o like pra nós, fideliza o like, hein? Vamos que vamos. Família, então... acabei de falar com vocês aqui, mano. Aí me tocou o Itaim, R$21. Então vamos lá pro Itaim, mano. Vamos buscar o Pax aqui. Tá 430 metros, meus filhos. Ixi, será que o cara cancelou? Mostrou alguma coisa aqui? Vamos ver se o cara cancelou. Fez um barulhinho aqui. Cancelou não, ó. Cê tá doido, motora? Então vamos pro Itaim, bibi. Itaim é o palco do momento, meus filhos. É, família, agora chegou a hora do pit stop, né? Pit stop, vamos parar aqui hoje, ó. A Pizza Hut. Pizza Hut. R$49,90. 12 fatias, meus filhos. Encontrar os batedores aqui. A gente comeu uma pizza hoje. Vamos que vamos. Vamos que vamos, família. É, família, show. Agora são meia-noite e porrada. Tava trocando ideia com os batedores aqui. E a porta ali, ó. Agora vou embora pra casa. Peguei uma corrida lá pras quebradas do Ermelino Matarazzo, meus filhos do céu, ó. Vou buscar Pax. Vou embora pra casa, família. Tá muito fraco hoje. Vamos que vamos. Chegando lá, eu volto com o resumão de hoje pra vocês, meus filhos. Aí, ó. O Onix Luleria aí, ó. O Onix Premier 2. Tem um outro ali, ó. Os batedores de lata. Os batedores de lata. Dá um salve aí pro canal Show do Léo. Fala, moleque. Aí, Lili. Dá um salve aí pro canal. É dois. Da hora, hein, essa câmera. Da hora, né? É, galera, show. Então é isso, vamos embora. Partiu casa, partiu Goiás, vamos que vamos. Galera, show, então é isso. Acabei de chegar aqui em casa, ó, o nosso resultado pela Mamãe Urb, 130,34. E aqui na Pop, ó, aquilo que eu falei pra vocês, família, não sei se vocês vão conseguir ver, ó, 56,30 a corrida deu, mas descontou 9 e pouco aqui, ó, da câmera de segurança, família. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. Aí ficou R$46, mano. Ó, R$46. R$46,40. Então totalizou hoje aí, mano, R$170 e uns quebrados, né, meus filhos do céu? É, rapaziada, então rodamos 121 km e 70 metros. O tanque tá meio. Vamos ver quantas horas trabalhado. Ixi, já fiquei muito tempo parado com os batedores de lata e nem deu pra ver, rapaziada. Mas nem sei quantas horas agora, né, pra falar pra vocês a verdade, mano. Deixa eu virar a câmera aqui, família, pra nós trocar umas ideias. Família Show, então, esse foi o vlog de hoje, né? O movimento caiu drasticamente aí. A maioria da galera, pelo que eu vi ontem, foi tudo viajar, tudo descendo lá pro terminal rodoviário Tietê, muito aeroporto, deu muita corrida assim ontem, rapaziada. Daí, mano, hoje a cidade ficou murcha, mano, murcha. Provavelmente amanhã, no dia 24, vai dar um movimentozinho aí. Eu não sei se eu vou trabalhar. Se eu for trabalhar, eu vou soltar o vídeo aí pra vocês no dia 25, beleza? Então, esse foi o vlogzinho de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Se inscreve no canal, deixa o like, mano. Compartilha pra mais pessoas. Comenta aqui nos comentários aqui as suas dúvidas, sugestões de vídeo, seus feedbacks, meus filhos do céu. Comenta tudo aí que é tudo nosso. Eu vou ficando por aqui. Provavelmente amanhã eu vou fazer um videozinho aí em especial de Natal pra vocês. E é isso, rapaziada. Fiquem todos com Deus. Valeu, um beijo. Fui! We'll be right back.